Muitas vezes as oficinas de bicicletas recorrem à casa de rolamento para comprar rolamento para sua manutenção, né? Porém, os rolamentos de casas de rolamentos industriais, automotivos, nem sempre a gente sabe para que eles foram concebidos, né? E os rolamentos, muitas vezes eles não resistem a forças ou radiais ou axiais, enfim, eles têm uma concepção para sua utilização. A Enduro é a principal fornecedora de rolamentos para o segmento de bicicletas. Todas as grandes marcas recorrem à Enduro para desenvolver soluções de rolamentos para os seus produtos. Mesmo comparado a outros rolamentos do segmento de bicicletas, a Enduro ela tem um carinho todo especial com o seu produto. Primeiro, o tratamento do aço é um tratamento super avançado, né? A gente pode ver aqui as pistas de rolamento, elas têm um tratamento espelhado, né? Isso reduz o ruído e reduz também o atrito do rolamento, né? Você também observa alguns canais, esses canais são os canais onde se encaixam as vedações. Rolamentos às vezes de menor qualidade não tem esses canais. Às vezes algumas marcas de rolamento, para reduzir o atrito da vedação, eles não colocam esses canais. Esse canal é fundamental para você ter uma durabilidade maior e uma proteção maior do rolamento. A vedação ela vai encaixada justamente dentro desse canal, né? Possibilitando aí uma maior garantia da lubrificação do rolamento e proteção de fatores externos que possam estragar a durabilidade do rolamento. As esferas também elas possuem tolerâncias maiores, né? Ou seja, elas são mais precisas, têm tratamentos mais eficientes do que de outras marcas, né? E elas também são esferas com diâmetros maiores do que de outras marcas. Agora a gente vai falar um pouco das tecnologias, né? Existe uma padronização de rolamento chamada ABEC. Para o segmento de bicicleta se utiliza ou a ABEC 3 ou a ABEC 5. A grande maioria das situações dos rolamentos de aço se utiliza o ABEC 3, né? O ABEC 5 em alguns rolamentos especiais e principalmente nos rolamentos de cerâmica. As vedações utilizadas pela Enduro, elas geralmente são nitrílicas, né? Siliconadas, né? E existem vários tipos, mas a gente pode citar as três principais. A LLB, né? A LLU e a VV. A LLB ela possui um duplo contato. De um lado ela protege a lubrificação do rolamento, do outro lado ela vai proteger de fatores externos, de sujeira, umidade e tudo mais, né? Sempre lembrando que o rolamento da Enduro possui aqueles canais, né? Essa vedação ela vai entrar dentro do canal e como ela possui duas abas, ela separa as duas situações, né? E prolonga muito mais a vida do rolamento. A LLU é uma vedação mais intensa, ela é utilizada no caso dos rolamentos Max, né? Ela vai, obviamente, ela vai amarrar um pouco mais a rotatividade do rolamento, porém ela vai ter uma participação mais efetiva na vedação. Então são rolamentos que ficam mais expostos em situações mais críticas, essa vedação LLU ela é muito mais eficiente do que propriamente a LLB, né? E a última vedação entre as principais é a VV, que era utilizada principalmente nos rolamentos da linha Zero Cerâmica. É uma vedação que ela continua mantendo a qualidade da vedação do rolamento, porém ela tem o fator de atrito é bastante reduzido, né? Então ela, principalmente os modelos Zero Cerâmica. E algumas situações de oxidação, onde os rolamentos eles sofrem, né? Tanto no rolamento a oxidação ela ataca, como ela pode atacar também no perímetro, por exemplo, do quadro, né? Você pode ter alguma diferenciação de medidas quando ocorre essa oxidação. Para essas situações, a gente recomenda o rolamento Black Oxide. O Black Oxide é esse tratamento escuro, né? É um tratamento, na verdade, de oxidação negra, né? Que ele inibe o fator da corrosão, né? Então, se você já teve um quadro, uma caixa de direção, alguma situação de oxidação, você
para a próxima troca de rolamento, utilizaria um rolamento Black Oxide. Os rolamentos comuns, os ABEC 3, né, você pode utilizar eles em rodas, movimento central, em diversas partes da bike. Porém, em casos de balança traseira, você tem que utilizar os rolamentos da linha Max. Né? Aonde utilizar os rolamentos da linha Max? Praticamente todos os rolamentos que a gente conhece, eles possuem essa pequena gaiolinha. Esse mecanismo, ele trava as esferas quando o rolamento ele é montado. Os rolamentos da linha Max não possuem essa gaiolinha. Ele é completamente preenchido por esferas. E a sua vedação é uma vedação LLU, que é uma vedação muito mais eficiente. Então é um rolamento de pouco giro. Ele foi desenvolvido para um sistema, por exemplo, de balança traseira, onde você tem uma rigidez, que ele tem que ter uma rigidez mais eficiente, e ele tem que estar mais protegido de sujeira, umidade, lama, porque o rolamento está mais exposto. Como falei, não é um rolamento de giro, é um rolamento de rigidez lateral. Existe também um outro tipo de rolamento chamado ACB, que é o contato angular. Algumas vezes utilizado em movimento central, mas na maior parte das vezes utilizado em caixas de direção. Então é esse tipo de rolamento, onde o apoio das esferas está a 45 graus. Então vamos imaginar uma caixa de direção, né? Ela está recebendo esse esforço, né? O garfo está aqui. Então eles são projetados para essa situação. Também temos a opção de Black Oxide para os rolamentos de contato angular. Para melhorar a performance da bike, muitos têm usado o recurso da cerâmica. O que, que seria a cerâmica? A superfície da cerâmica ela é mais polida do que a superfície do aço. Então, por isso, o rolamento de cerâmica ele é mais livre e, além do mais, ele requer menos lubrificação do que um rolamento de aço. Né? A Enduro ela fabrica 3 níveis de cerâmica. O Ceramic Hybrid, que é o primeiro da linha, né? Depois entra o Zero Ceramic e o XD15. Esse é um Zero Ceramic. Né? O Zero Ceramic ele possui uma cerâmica mais avançada, né? Uma vedação VV, que reduz bastante o atrito, e um tratamento Black Oxide, né? Que é esse tratamento anticorrosão. Esse é um dos rolamentos de cerâmica mais vendidos aqui da Labice. E também o XD15, que é o rolamento mais avançado que se tem notícia no segmento de bicicletas, é o XD15. Além de rolamentos, a Enduro também faz raspadores de suspensão, ferramentas, kits de rodas, movimento central, adaptadores de movimento central e ferramentas para instalar rolamentos. Eu sou Alberto, essa é a Labice e essa foi a Enduro.